tá todo mundo na fila aqui, ó. Pra fazer o... pra esquiar, ó. Aqui é o lugar onde aluga os equipamentos. Olha lá. Ali tem os equipamentos, as botas. Lá é os capacetes. Olha lá. A turma tá aqui na fila. Opa! Experiência hoje, hein, tio? Vai andar de esqui, hein? Opa! Filmar todo mundo levando uns tombinhos. Já tá só de andar, nós tá quase tô caindo, imagina. É, olha, compensa vir aqui, viu? Bem baratinho o lugar, dá cerca de 20 euros o equipamento completo, muito legal mesmo. Confiram aí o vídeo. Dois mil anos depois. Thank you.
aqui no meio do caminho. Quem será? Quem será? Ei, Rafael, tá só de boa aí, hein? Só na... Eita, e aí, ó, no esqui. É mais difícil do que parece. É mais difícil? Você caiu alguma vez? Não, ainda não, mais fácil. Na hora que você vai virar, ó, não tem como... Parece um pato virando. É? Qual é a sensação? Nossa, é assim, só experimentando pra pessoa saber mesmo, não tem como explicar, porque parece que é uma coisa e não é. É mais fácil do que parece, assim, de ficar com medo de cair, porque você tá no chão já, né? Mas é uma coisa pra todo mundo tentar fazer um dia. Que legal, que legal. Parabéns, viu?